Gileno Foinquinos quarteto. Hoje, William Jardim de guitarra, Wesley Jardim de contrabaixo. Lá atrás, aquele rapaz famoso, conhecido na pedreira, passista da pedreira, Márcio Jardim. Andava de calça branca e tudo antigamente. Agora ele está parado. Dois, vamos de Luna Maria. 1, 2, 3.
Vamos de Marilda. Essa composição a gente gravou no disco Voo do Carapanã. Chama Marilda, eu fiz para minha mãe. Esse foi ano de 2021, né? Na pandemia. Gravamos em janeiro, eu acho que foi fevereiro de 2021.
Essa é uma realização do Governo do Estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará. Continue usando máscara, álcool em gel, lavando bem as mãos, mantenha o distanciamento social. Enfim, estamos quase vencendo a pandemia com responsabilidade. Todos aqui estamos seguindo todos os protocolos. Vamos que vamos. Muito obrigado. Gileno Foinquinos, quarteto. William Jardim, guitarra. Wesley Jardim, contrabaixo. Márcio Jardim, hoje, estreando no conjunto, quebrando tudo. A véia tá com mais gás do que eu, rapaz. Que beleza. Muito obrigado, gente. Gileno Foinquinos, quarteto. Grande abraço. Fiquem com Deus.